Olá, tudo bom, Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando para você como criar uma assinatura de e-mail simples na hospedagem da server Cloud. Mas antes, deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, esse tutorial aqui vai ser para criar uma assinatura de e-mail simples e não em HTML. Caso você queira criar uma assinatura e ela esteja em HTML, basta estar assistindo o tutorial aí na descrição. Então, já dentro do nosso webmail, o que a gente vai fazer é vir no campo superior da direita e vir na opção onde está escrito configurações. Então, vamos clicar nesse botão. Já na página de configurações, nós vamos para o lado da esquerda, na opção Configurações, e vamos clicar no botão de identidades. Com identidades, ele vai mostrar para você o nome da conta do seu e-mail, que no meu caso é tutorialhost e nós vamos estar tá clicando em cima dele. Com isso, na página de editar a identidade, ele vai ter várias opções, de configurações, onde você pode botar o seu nome, a organização, o responder para. Porém, como a gente vai criar assinatura, vai ser aqui embaixo na opção de campo de assinatura. E aqui vai ser onde nós vamos estar criando a nossa assinatura. Então agora, o que você vai fazer é simplesmente escrever o que você deseja que fique nessa assinatura. Por exemplo, vamos colocar primeiramente o nosso nome. Você pode colocar a empresa que você fala. O telefone da sua empresa, o e-mail de contato que você está utilizando e por fim, pode digitar o que você quiser nessa assinatura de e-mail. Então, basta você colocar o texto conforme queira que apareça em todas as assinaturas de e-mail e assim vai aparecer. E por fim, após digitar a assinatura de e-mail que você deseja, basta vir aqui embaixo no botão preto e clicar em salvar. Prontinho, agora ele deu uma mensagem que foi salvo com sucesso. E se a gente vir nos e-mails? E criar um novo e-mail. A nossa assinatura de e-mail vai estar configurada corretamente a cada e-mail que a gente criar e responder. Se você quiser, você pode também estar editando essa assinatura de e-mail diretamente na hora de escrever e-mail. Porém, automaticamente ela já vai ser adicionada em todos os seus e-mails. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!